Olá, criançada do nível 1! Vamos começar a nossa aulinha com a nossa acolhida bem legal em homenagem a Jesus, cantando e orando ao Senhor. Então, vamos lá? Deus é bom pra mim, Deus é bom pra mim. Contente eu vou, caminhando eu vou. Deus é bom para mim e para vocês. Jesus também é bom? Ah, pois então vamos cantar assim. Deus é bom para você. Deus é bom para você. Contente, vamos caminhando, vamos. Deus é bom para todo mundo, para todas as pessoas. Basta buscá-lo de todo o nosso coração. Então vamos orar ao Senhor Jesus para abençoar mais uma semana de aula. Vamos lá comigo? Senhor Deus e amado Pai, te amamos, te agradecemos por tudo. Nos abençoe, nos proteja e nos guarde, nosso lindo Papai do Céu. Vamos dar beijinhos para o Senhor? Ó! Beijos, meu Senhor! Agora, meus amores, vamos começar a nossa aulinha com o nosso conteúdo da semana. Vamos falar muito. Sabe sobre o quê? Olha lá o que vocês estão vendo aqui. Muitos animais. Muito bem, muitos animais. E vocês sabem me dizer quem criou os animais? Quem será que criou os animais? Me respondam. Ah, acertou quem disse? Deus. Deus é o nosso Criador, o Criador de todas as coisas. Deus criou a natureza linda, cheia de flores, de árvores, rios, riachos. Só que aí a natureza estava triste. E Deus pensou e pensou, ah, eu preciso fazer os moradores da natureza. E quem seria esses moradores? Os animais, os bichinhos. E aí Deus começou a criar de um por um. Existem bichos grandes, bichos médios, bichos pequenininhos. Todos são criações do Senhor. Você conhece algum bicho grande? Qual é esse bichinho? Olha lá, o elefante. Ele é um animal bem grande. Mas comparando o elefante, qual seria o animal médio? Vamos pensar. O macaco. Pode ser o macaquinho. O macaquinho também é um animal criado por Deus, assim como todos os bichinhos. E qual será aquele bichinho bem pequenininho? Vocês conhecem o bichinho bem pequenininho? Isso, tem vários. Tem a dona formiguinha, olha lá, muito esforçada, adora carregar suas folhinhas para um lado e para o outro, guardando os alimentos para quando chegar o inverno, não é? Isso! Então, existem vários tipos de animais e cada um tem a sua importância. Cada um devemos cuidar e respeitar. Existem, crianças, aqueles animais de fazenda. Quais seriam esses animais de fazendas? Vamos pensar comigo os animais de fazenda? Ah, nós temos, deixa eu pensar, o cavalo, a galinha, temos também o porco, são animais de fazenda. Mas também tem aqueles animais que adoram ficar dentro da água, debaixo da água, nos rios e nos mares. Quais são esses animais? Os peixinhos, muito bem, tubarão, cavalo marinho. Mas também tem aqueles animais
que vivem dentro das nossas casas. Que animais são esses que podem viver perto das pessoas, perto dos seres humanos? O gatinho e o cachorro. Muito bem. Quem aí tem um cachorrinho em casa? Como é o nome dele? E gatinho, alguém tem um gatinho em casa? Legal, muito bem. Eu tenho meu cachorrinho, mas o meu cachorrinho, ele é de pelúcia, ele não é de verdade. Na minha próxima aula, irei apresentar o meu animal de pelúcia para vocês, tá bom? E temos também aqueles animais que adoram ficar voando no céu, no ar. Quem serão esses animais? Os passarinhos, muito bem. As araras, os tucanos, são animais que adoram voar na natureza. Ah, mas também existem aqueles animais que adoram ficar na floresta. São animais silvestres e eles sobrevivem sozinhos, sem a ajuda do ser humano. Quem são esses animais selvagens que vivem nas florestas? Nós temos a dona onça, temos também o elefante, não é? Ele é um animal de floresta. Ai, qual será outro animal de floresta, crianças? Temos também quem? O tigre, a zebra e muitos mais, não é? Vários animais. Ah, mas tem também aqueles animais que adoram o frio. Os animais do frio. Quem são esses animais? Vocês conhecem? O urso polar, ele adora o frio. E também o pinguim. São animais próprios para morar no frio, não é? Exatamente. Pois olha lá. Na nossa aulinha de hoje falamos de muitos animais, não é verdade? Pois agora vamos cantar uma musiquinha do Seu Lobato. Os animais do Seu Lobato, eles são animais de fazenda, não é? Isso! Então vamos cantar, vamos brincar com o sítio do Seu Lobato. Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. E nesse sítio tinha um pato, ia, ia, ô. Era quá, quá, quá pra cá, era quá, quá, quá pra lá, era quá, quá, quá pra todo lado, ia, ia, ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. E nesse sítio tinha uma vaca, ia, ia, ô. Era mu, mu, mu pra cá, era mu, mu, mu pra lá, era mu, mu, mu pra todo lado, ia, ia, ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. E nesse sítio tinha um porco, ia, ia, ô. Era oi, oi, oi pra cá, era oi, oi, oi pra lá, era oi, oi, oi pra todo lado, ia, ia, ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. E nesse sítio tinha uma ovelha, ia, ia, ô. Era bé, bé, bé pra cá, era bé, bé, bé pra lá, era bé, bé, bé pra todo lado, ia, ia, ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. Era quá, quá, quá pra cá, era mu, mu, mu pra lá, era oink, bé pra todo lado, ia, ia, ô. Tinha um sítio, ia, ia, ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. E aí, se divertiram com o sítio do Seu Lobato? Existiam vários animais no sítio dele, vocês lembram? O patinho, a ovelhinha, o porquinho. Quem mais? A vaquinha. Vários animais, não é? No sítio do Seu Lobato. Pois agora vamos para o nosso livro do conhecimento, módulo 1. Tia, qual é a página? Ai, vamos para a página 60, 61 e 62.
Na página 60, olha só, e na 61, nossa, vários animais. É a nossa abertura do nosso projeto Animais. Olha lá. Que seres são esses que vamos conhecer? Eles têm muito nos ensinar. É necessário aprender, cuidar e amar. Significa preservar a vida para eles continuarem existindo. Então, preservando os animais, eles sempre existirão. Então, olha lá, moradores da floresta. Quem são os moradores da floresta? Os animais. E quem criou os animais? Deus Todo-Poderoso. Então, crianças, vamos observar a página 62 do seu livro. Observem aí o seu livro. Vamos lá? Aí nós temos o seguinte. O que você vê por aqui? O que vocês estão vendo nessa imagem na página 62? Muitos animais, rios, não é? Árvores, plantinhas, flores. O que mais vocês estão vendo? Qual é o nome desse lugar? Isso, a floresta. Muito bem. Vou fazer outra perguntinha para você. Quais animais você vê na imagem? Diga aí para seu orientador. Quais são os animais? Ah, vamos lá? Onça, cobra, macaco, borboleta, o que mais? Vão dizendo para seu orientador. Isso! Observem o livro de vocês. Qual desses animais você já viu de pertinho? Foi o macaco? A borboleta? Qual foi o animal que você já viu de perto? E deixa eu ver. Será que esses animais podem viver na sua casa? Eles podem viver na casa de vocês? Na minha casa? Eles são animais domésticos? Que podem viver perto das pessoas? Já imaginou vocês morando, deixa eu ver, com a cobra? Não, não podemos morar com a cobra, não é? Ela é um animal selvagem, precisa da floresta para sobreviver e para viver. E temos também mais uma perguntinha, olha lá. Como você imagina a vida nesse lugar? Será que esses animais são felizes? Sim, eles precisam de uma pessoa, de um adulto, para dar o alimento para eles? Ou eles conseguem sobreviver sozinhos à natureza? Muito bem, eles conseguem sobreviver sozinhos na natureza. Não precisam do ser humano, é verdade. É por isso que eles são animais selvagens, animais da natureza. Então, meus amores, por hoje é só. Eu tenho certeza que vocês adoraram nossa aulinha. E até a próxima aula. Tchau, crianças!